Vai, Rodrigo! Salvador, pé da bola! Pé, pé da bola!
Caixa, duro e central! Dias, volta! Entra! Está mais à frente! Isso, que grande! Outra vez, Trico! Passa! Dá-lhe a bola! Ó, Trico! Ó, Trico! Entra, Trico! Trico! Para a posição! Calma, Trico! Encosta, Trico! Central! Trico, anterior! Trico! Trico! Vai Henrique com esse! Henrique, chama! Vai apoiar! Sai atrás dele, sai! Anda, perigo! Pois. Mas o Henrique está.
Participação. Não, Henrique já está. Vira, vira! Vem! Anda por isso! Bem! Fecha! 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 Bote fez já há bocadinho, ele fez, aquele guarda-redes fez uma bote. Vai, vai, vai! Abre! Dentro! Vem! Eles são pequeninos, trabalham antes das meninas. Não, não, não. Não são tão pequeninos, olha, olha aqui este. Este grande. Para meio, para meio, assim, tá. Olha o meu Michael. Tento mais, pronto, mais ou menos aí. Ai, Gonçalo, não deixe, não largue, sempre, sempre sim, isso. Bem dada, vá, agora vê o que é que fazer. Ah, mas não caparas, pá. Mas por exemplo, em três jogos eles fazem o mesmo tempo que a gente fazia o ano passado. Sim, sim, sim. Quem jogava duas, que a gente também jogou alguns jogos que só jogamos. Né? O Gonçalo é inteligentíssimo, já era. Ah, gosto tanto do chefe. Não sai hoje. Já era. O Gamarra deixa-me confuso, estou super bom. Ah, pronto, foi ao peito, pelo menos. E o João Pedro? O João Pedro lá está. Um sol. Tens gode? Deu aquela volta. Meio, meio. Isso. Ah, não é preciso, mas pronto. Ah, filha, meia encolheste. Acho que a linha de fora nem é aquela. Acho que é uma que está. Mal se vê. Sim. Cuidado, Henrique. Muito aqueles de 7. Aqueles de 7 mesmo. Sim, sim, sim. Não temos nenhum de 7. Que a gente deu 20 milhões no ano passado. É, ah, mas talvez. Bem, eles são 2 milhões e é o mesmo. Calma! Calma! É pior! Pode ser que não, que são os 2 mil. Não sei.
É isto. Está fora a bola. É o meu camaço.